pessoal, chegando aqui no povoado de Iboia. Opa, meu irmão. Próximo a Caraíbas, né? Próximo a Caraíbas. Então tá aqui o povoadinho de Iboia, bem bacana aí também. Tudo, né, pessoal? Bem bacana aí, né? Até a loja de móveis e eletro, né? Aí, ó, Arnaldo Móveis e Eletro, bem bacana. Bom isso aí, cara. É, e você sabe que essas cidadezinhas assim, esses povoados, aí o pessoal que mora aqui até tem a facilidade a mais pra comprar, né? A própria lojinha tem um crediário, né? Isso é muito bacana, né? Ajuda, né? Eu acho tanto um como o outro, tanto como quem quer comprar como quem quer vender, né? Então, vamos começar aí.